Olá, tudo bom? Você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando para você como restaurar os arquivos padrões, o core do WordPress, na hospedagem da nuvem hospedagem. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então já estamos aqui dentro do gerenciador de arquivos da hospedagem. Caso você não saiba como estar tá acessando esse gerenciador, basta estar: Acessando o tutorial aí na descrição, que eu mostro passo a passo como você pode chegar dentro do gerenciador de arquivos. E já dentro do gerenciador, agora nós vamos acessar a pasta onde está instalado o nosso WordPress. No meu caso, pode estar instalado em um subdomínio e um domínio adicional, ou provavelmente na public underline HTML. Então aqui vai ter a public, que é a pasta do nosso WordPress. Então vamos acessar a public. E aqui você pode ver que tem todos os arquivos do WordPress. E agora nós vamos estar restaurando os arquivos padrões, restaurando o core do WordPress. Então, para fazer isso é relativamente simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é ver a versão do WordPress. Então, para descobrir a versão do WordPress, para poder estar restaurando os arquivos da versão que a gente já está usando a gente vai acessar o gerenciador de arquivos na pasta wb-includes e vamos descer a tela até o final dessa pasta e nessa pasta vai ter um arquivo chamado version.php então nós vamos clicar em cima desse arquivo clicar com o botão direito e clicar em edit em seguida novamente edit e dentro desse arquivo na linha 19 nós vamos ter um comando chamado wp-version e o um número da versão do nosso WordPress. No meu caso, é a versão 5.9.3. Então, a gente precisa saber dessa informação. Do seu lado, você vai pegar a versão do seu WordPress nesse arquivo version.php. Agora, a gente já pode fechar ele. E nós vamos acessar o site chamado wordpress.org. Do seu lado, você vai acessar esse site. Após acessar... O site do wordpress.org, nós vamos vir no canto direito superior no botão Get WordPress e vamos clicar nele. Após fazer isso, nós vamos estar na página de download do WordPress. Vamos descer a tela e aqui ele vai ter um botão escrito Download WordPress e a versão do WordPress. No caso, a minha versão aqui ele mostra o número 5.9.3, que é a minha versão do WordPress, porque é a versão mais recente porém a sua não pode ser a mais recente a sua pode ser uma versão mais antiga então para a gente saber qual é a versão e baixar a versão correta vamos descer a tela vamos na opção More Resources e vamos no botão Raw Releases então primeiro, o primeiro botão clicável nós vamos clicar e agora ele vai mostrar todas as versões do WordPress que existe e você vai estar procurando a versão do seu WordPress que você viu no meu caso, a minha é a 5.9 e a 5.93 então já está no começo, porém a sua versão pode ser, por exemplo, a 5.5.9. E aí você vai procurar a versão do seu WordPress conforme você viu. Então você vai ver a versão do seu WordPress, vai chegar nela, vai vir no lado direito e clicar no botão onde está escrito Zip. Então basta clicar. E agora basta guardar enquanto o WordPress está sendo baixado no seu computador. E após baixar o arquivo do WordPress, vamos voltar para o nosso gerenciador de arquivos. No gerenciador de arquivos, nós vamos estar na pasta do WP-Includes. Vamos clicar para voltar a um nível acima e já de volta na pasta do nosso WordPress. Agora vamos subir esse arquivo do WordPress que a gente baixou. Então vamos vir aqui no menu superior, clicar no botão carregar e agora nós vamos clicar na opção selecionar arquivo no botão azul e, e vir na pasta de downloads e selecionar a nossa pasta do wordpress que a gente baixou então basta clicar no botão abrir e agora ele vai subir o wordpress então basta aguardar enquanto ele vai subir e concluir como 100% e após ele concluir como 100% e a barrinha ficar verde quer dizer que seu wordpress já subiu o arquivo .zip para hospedagem nós vamos clicar novamente no botão voltar. E agora você pode ver que tem um arquivo chamado WordPress traço, a versão do seu WordPress.zip. E agora a gente precisa descompactar esse arquivo para a gente estar tá podendo colocar ele no nosso site. Então o que a gente vai fazer é vir com o botão direito vim vir embaixo e clicar na opção Extract. Então vamos clicar no nosso arquivo do WordPress, clicar com o botão direito e vim no botão opção de extract para ele extrair os arquivos do WordPress e em seguida vamos clicar no botão extract files. Após ele extrair ele vai dar o resultado de todos os arquivos que foram extraídos. Nós podemos clicar no botão close e agora vemos que foi criada uma nova pasta chamada WordPress e dentro desta pasta se a gente clicar nós vamos ver que tem todos os arquivos da nossa instalação do WordPress e esses arquivos eles estão perfeitamente com o formato original do WordPress sem nenhum erro no script. Então nós vamos clicar para voltar ao um nível acima e agora nós vamos remover todos os arquivos que estão dentro do nosso WordPress com o prefixo wp- -traço. então vamos remover todos Exceto o arquivo wp-content e o arquivo wp-config.php, então o que a gente vai fazer para mover é vir novamente número superior no lado esquerdo, clicar no botão mais pasta para criar uma nova pasta e vamos chamar ela de backup. Então vamos colocar como nome backup, e em seguida, clicar no botão create new folder. E agora ele criou uma pasta chamada backup, então a gente vai mover todos os arquivos. Um macete para selecionar todos os arquivos mais fácil, nós vamos no arquivo wp-admin, clicar com o botão shift do seu teclado, vir no último arquivo escrito xmlrpc.php, que é o arquivo do WordPress, e clicar em cima dele. Agora você pode ver que ele selecionou todos os arquivos. Porém, se a gente mover os arquivos como ele tá, ele vai mover a pasta wp-content, e vai mover o arquivo wp-config.php E a gente precisa desselecionar esse arquivo Então agora você vai segurar o CTRL no seu teclado Vem na opção wp-content e clicar em cima dela Agora você pode ver que ele desmarcou, ele não está mais azul E nós vamos fazer a mesma coisa com o arquivo wp-config.php Vamos vir em cima dele com o CTRL apertado e vamos desselecionar então clicamos em cima dele e só ficou tudo em azul os arquivos que a gente vai mover para a pasta de backup. Então para mover bem simples, nós vamos aqui em cima no menu superior e clicar no botão mover. Após fazer isso, ele vai perguntar para onde a gente quer mover, a gente simplesmente vai estar a palavra barra e o nome da pasta que a gente criou. No caso que a gente criou a pasta chamada backup. Então prontinho, vamos clicar em move files. E agora ele vai mover todos os arquivos para a pasta de backup. Então ficou apenas o arquivo da pasta backup, a pasta WordPress e os arquivos de wp-content e wp-config.php. O que vamos fazer agora é vir na pasta do WordPress, com o nome WordPress, que é a pasta onde estão os arquivos do novo WordPress que a gente baixou. A gente simplesmente vai vir na primeira pasta, que é o wp-admin Vim no último arquivo xmlrpc.php com o shift selecionado, como a gente fez agora há pouco. E nós vamos também selecionar a pasta wp-content que a gente já deixou essa pasta criado no nosso repositório inicial onde está o nosso site. Então vamos selecionar todos os arquivos. Em seguida, vamos clicar no botão mover. E aqui ele mostra que está na pasta barra public underline html barra wordpress. E a gente simplesmente vai deletar a palavra wordpress e deixar apenas barra public underline html. Em seguida, clicar no botão move files. E agora podemos clicar no botão um nível acima. E vemos que agora todos os arquivos já foram restaurados corretamente e a gente já restaurou todos os arquivos padrões do WordPress. Então é isso, nesse vídeo você aprendeu como restaurar os arquivos padrões, o core do WordPress. Eu espero que esse vídeo tenha me ajudado. Se lhe ajudou, eu peço novamente que já deixe seu like nesse vídeo, se inscreva no canal para estar tá apoiando os nossos tutoriais aqui do rose E nos vemos no próximo vídeo. Tchau!